Enfim, rapaziada, tamo aqui pra mais um episódio dessa série, onde a cada nível de XP que eu ganho, a borda do mapa aumenta. E galera, é o seguinte, no último episódio a gente construiu essa farm de slime. Essa daqui, no caso, é a decoração, não a farm, né? Mas olha que legal, pra quem não viu, ó, aqui a gente tem o molenga, o moleza e o molinho. Bom, e aqui dentro eu ainda não fiz nenhuma decoração, mas eu vou começar o vídeo trabalhando nisso. Eu acho que vou trazer uma correnteza da água lá de baixo até aqui e colocar uns baús aqui pra encher de bolinha de slime. E aí, esqueleto? Opa! Ah, é, mano? Você vai me ignorar? Você vai me ignorar? Você vai me ignorar? Vai morrer na mão! Bom, pra fazer essa correnteza, eu vou precisar de gelo... qual que é a diferença? Gelo azul? Ué, esse aqui não é azul, não? Tá, pera aí. Eu não faço ideia do que... Legal, a gente vai trabalhar... vai trabalhar com água mesmo, que é mais fácil. Beleza, eu tive que descer aqui na farm de slime pra pegar as últimas coisas que eu preciso. Aqui tem bastante redstone que eu vou precisar. Oh, que isso, fi? Tô gravando vídeo aqui, Zé. Nossa, mano, essa farm tá muito boa, velho. Olha isso, toda hora cai um slime aqui. Enfim, vamos fazer o seguinte, eu vou utilizar esse sistema que já tem aqui. Tá, basicamente, esse sistema aqui eu mostrei no final do último vídeo, né? Aqui chega todas as nossas slimes. E é o seguinte, o que eu vou fazer aqui, mano, é colocar um liberador e... Pronto. Agora, todas as bolinhas... Não. Calma, sou burro. Vou ter que tirar isso daqui, né? Ei, mula. Agora sim, ó, tá aqui o liberador. A gente vai colocar aqui os funis. E eu acho que foi, né? Tá, seguinte. Aqui do lado do liberador, então, eu vou colocar um comparador. Aí uma redstone, um repetidor. E eu ligo ele nele mesmo. Beleza. Agora, toda vez que passar alguma coisa aqui... Ele vai jogar pra cima, boa. Bom, e o próximo passo é muito simples. Eu vou tampar aqui esse lado já. E eu só vou deixar aberto aqui, que é onde vai subir a bolinha, obviamente, né? Vou colocar aqui até um vidrinho, mano, pra gente poder observar os slimes subindo. Tá, beleza. Agora é o seguinte, eu vou subir aqui, então, no lugar onde vai passar a água, né? Porque eu preciso quebrar aqui como se fosse um cano. Que cano? Mas que cano, seu fake? Ok, chegamos. Nossa, deu na frente da minha casa. Tá, vou fazer o seguinte, vou tirar esse baú aqui, beleza. Agora eu vou cavar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu acho que se eu cavar pra frente aqui, eu encontro o meu próprio buraco. Ou nem. Tá, pera, eu acho que se eu vir aqui e quebrar agora, eu encontro o meu buraco. Encontrei. Ai... Ficou um pro lado, você tá de sacanagem comigo. Tá, então a subida pra minha casa é aqui e os slimes vão vir daqui. Beleza, vamos descendo então agora até lá na farm de slime. Vamos chegando, boa. Cheguei. Eu acho que essa água aqui não precisa ser infinita, né? Pra ele mandar os blocos lá pra cima. Tá, deixa eu fazer o teste aqui agora. Eu vou colocar um funil pra cá. Eu não tô vendo, cadê? Não, não tá indo. Ah, mentira que as bolinhas estão ficando ali embaixo. Tá, vamos fazer mais um teste aqui pra ver se realmente não tá subindo. Beleza, vai começar a dropar as bolinhas e... Foi! Não! Ah, ele tá indo até onde eu coloquei água mesmo. Nossa, ele não sobe tudo, mano. Eu vou ter que colocar muita água. Bom, na verdade eu não vou precisar colocar água em tudo ali. Eu posso usar algas. Porém, eu só tenho 9 ossos. E lá em cima eu acho que eu não tenho mais nada. Mas em compensação eu tenho essa farm gigante de batatas. E cara, é uma farm muito eficiente. E eu posso transformar tudo isso daqui em farinha de osso. É só pegar essas batatas cruas e colocar aqui na composteira. Beleza, eu acho que eu já tenho bastante farinha de osso. É mais do que suficiente. Então bora descer ela de novo. E agora sim a gente... vai começar a subir os itens. Tá, beleza. Coloquei aqui, então, a nossa erva. Nossa alga, galera. Desculpa. Achei que isso daqui era erva marinha. É que eu entrei na brisa da erva marinha. Agora não tô mais conseguindo sair, rapaziada. Foi mal. Bom, e agora eu acho que é só aplicar aqui o Bunny Meal, né? Tá, vamos lá, então. Vamos pro teste. Agora sim, com bastante água. E tá subindo. Boa! Tá, eu coloquei osso e umas carne podre. Mas tá funcionando. Vamos ver se vai dar certo isso. Chegou, chegou. Boa. Tá, aqui eu vou ter que colocar um gelo então, né? Um gelo, uma placa e mais uma água. Beleza. Aqui mais um gelo e mais uma placa. Eu tô sem água, mas daqui a pouco eu vou trazer pra cá. E na verdade, mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar aqui 3 funis, beleza? E vou fazer aquele mesmo esquema que eu fiz lá embaixo pra mandar os itens aqui pra cima. Só que agora um pouquinho mais perto de casa, né? Vamos pôr aqui o liberador, comparador, redstone, repetidor, redstone, redstone, redstone e redstone. Beleza. Bom,
Aqui também eu vou precisar de duas placas, obviamente. E agora é só a gente subir com água até lá em cima. Que isso? Meu Deus do céu! Minha casa... Eu esqueci de iluminar aqui dentro. Calmou, tá tranquilo. Tá, é o seguinte, eu vou ter que passar essa água, mano, aqui por trás. Eu vou quebrar isso daqui também. E essa água vai ter que vir daqui, mano. Beleza. Bom, agora é muito fácil, é só a gente repetir aquele processo com as algas. Cadê minhas algas? Ah, encontrei as algas. Só plantar uma aqui. E como eu não quero gastar farinha de osso, eu só vou vir colocando assim mesmo e já vai dar certo, tá ligado? Agora é só a gente vir aqui e arrumar essa parte aqui que eu acabei deixando sem água, né? E pronto, mano. Acho que tá pronto o nosso sistema. Aí vai subir aqui, beleza. Subiu. Quando chegar aqui, a gente vai mandar eles pra baús. Eita! Mano! Caiu uma bolinha de slime aqui, velho. Mano, eu... Tá ligado já? Caramba, velho. Já começou a chegar as slimes aqui, rapaziada. Tá, agora a gente tem que colocar aqui alguns funis. E beleza, é basicamente isso. E tá chegando mais, mano. Que loucura, rapaziada. Não achei que ia ser tão rápido, velho. Beleza, vai ficar basicamente assim. No caso, vão ser duas fileiras de baú aqui, né? E cara, essa casa vai ser literalmente só um estoque. Não vai ter nada aqui dentro, tá ligado? Acho que eu vou colocar até uma portinha aqui, pra caso eu queira dar uma olhada aqui nesse sistema. É. Eu tenho que arrumar isso daqui também. Ei, subiu! Caraca, impressionante essa farm, velho. Olha isso! Olha o tanto que já tem, mano. Tá, faltou aqui mais alguns funis e mais uns baús, né? Então é o seguinte, já peguei aqui umas mudas de carvalho e peguei aqui também umas farinhas. E agora é só a gente pegar um pouco de madeira aqui, né? Tá, 39 troncos eu acho que já são o suficiente. Vamos transformar aqui tudo em baú. Tá, eu vou precisar de ferro também pra poder fazer funil, né? Na verdade, eu acho que eu tenho funil aqui embaixo. Ah lá, ó. 7, do nada. Mano, minha casa é lotada de funil espalhado por tudo que é canto. Beleza, agora é só vir aqui e colocar desse lado também. E beleza, tá pronta a nossa estrutura. Esse daqui é o nosso estoque de slimes. E cara, é pra chegar tudo aqui, tá ligado? Opa, isso daqui não é mais slime. Bom, é nada mais justo do que fazer agora o primeiro teste do nosso estoque de slime. A farm a gente já sabe que funciona. Eu quero ver o estoque agora, hein, mano. Nossa, já tem muita bola de slime, cara. Tá, enfim, vou jogar tudo aqui e a gente vai ver na timelapse se isso daqui vai funcionar. Mano, já tá mandando, velho. Já tá mandando, que lindo. Ó, e tá chegando mais um. Já tá chegando mais um, moleque. Aqui não para nunca, tá ligado, né, fi? Bom, vamos subindo aqui então pra gente ver se a gente consegue acompanhar a chegada dessas bolinhas de slime. Tomara que a gente consiga ver elas entrando no baú. E, cara, eu adorei, velho. Nossa, ficou muito legal. Forasteiro. Beleza, tamo na chegância aqui. Ué, tá vazio? Ah, não é possível. Será que não funcionou? Ai, velho, eu não acredito, mano. Não, vou esperar um tempo aqui. Pode ser que elas estejam no caminho ainda. Pode ser que se atrasaram. Tinha trânsito na hora que eu vi. Bom, vamos esperar aqui, né? Beleza, a gente já terminou aqui então o nosso primeiro projeto do vídeo de hoje. O elevador de slimes já tá concluído, vamos pro próximo projetinho. Na verdade, o próximo projeto é o projeto principal, então... Ele é o maior projeto do vídeo. E é o seguinte, recentemente eu descobri um oceano. Isso porque a cada nível de XP que eu ganho, a borda do nosso mapa aumenta. Então sim, esse é o meu primeiro oceano. E no oceano a gente consegue fazer algumas farms com uma eficiência um pouquinho melhor. Principalmente na farm de hoje, que é uma mob trap. Uma mob farm. Uma mob... Não sei. Uma trap de bicho que vai cair do céu e tal. Tá, então vamos lá. Como vocês sabem, eu também não tenho shulker box, né? Então eu vou ter que fazer, tipo, umas 15 viagens. Então é o seguinte, eu vou separar em duas partes. Primeiro eu vou levar todos os itens pra construção da farm. E depois eu vou levar os itens de decoração. Então vamos selecionar tudo que a gente precisa. Beleza, eu já peguei bastante das coisas que eu preciso. Mas é o seguinte, rapaziada. Eu tô aqui na minha farm de aranha. Quem lembra dessa farm, velho? Nossa, só quem assistiu no início da série vai lembrar disso daqui. Foi a primeira farm que eu fiz, eu acho. Não, eu acho não. Eu tenho certeza, na verdade. Eu tô aqui pelas linhas. Eu vou precisar de ejetor. Então a gente vai ter que matar a aranha, pegar a linha, fazer arco e aí construir o nosso ejetor. Bom, vamos dar uma acelerada nisso, né?
Beleza, acho que eu peguei a maioria das coisas que eu vou precisar. Eu acho que ainda vou ter que voltar algumas vezes e pegar algumas outras coisas lá. Enfim, bora lá então pra nossa prainha, que é onde a gente vai construir essa farm. Ai, meu Deus. Não, mentira. Ah, não, a borda tá aqui. Ah, eu vou precisar pegar XP, você tá zoando? Bom, e como vocês puderam perceber pela minha reação, faltou XP. E isso significa que eu vou ter que voltar lá pra minha base, deixar o meu amigo cavalão, ir pro Nether, e aí sim eu posso começar a farmar XP na minha farm. Ah, então, aí agora vai ter aquele velho problema, né? Porque eu fiquei 15 horas aqui parado no Nether e agora eu vou voltar pro mundo normal. Ai, meu Deus do céu. Eu posso só... Não, eu acho que eu não posso sair de perto porque todos eles seguram ou uma espada ou uma besta. Então, eles não vão sumir, né? Eu vou ter que enfrentar eles. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. É a guerra. É a guerra. É a guerra. Eu nunca perdi uma guerra. Não vai ser agora que eu vou perder. Bom, e depois dessa batalha emocionante, eu voltei pra base. Eu precisava de mais itens pra construir, mas algumas coisas aconteceram no caminho. E vocês vão ver agora. Ai, meu Deus. Eu preciso dormir, né? Não tem jeito. Dorme, filhinho do coração. Não, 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 não. Você tá de brincadeira. Eu parei pra dormir. Será que tem algum cavalo melhor do que aquele ali? Tipo, que corra mais, que tenha um salto melhor, mais vida. Nossa, eu vou andar com esse cavalo maluco aqui. Oi, cavalo maluco. Ah, ele já é meu. Vambora! Quem precisa daquele outro cavalo, mano? Ih, mas ele tem bem menos vida, né? Ah, bom, esse cavalo vai me servir pra eu chegar até lá. Depois, ele é da natureza. Eu tinha um cavalo esqueleto e nem sabia. Mano, eu tinha cachorro, não sabia. Eu tenho cavalo esqueleto que eu não sei. Eu saio domesticando, dando osso pra bicho, dando... peixe pra gato. E eu nem tô nem aí, tá ligado? Eu só quero fazer o bem, sem ver a quem. Tá, deixa eu ver se essa borda aqui já é o suficiente. Eu acho que é, né, mano? Agora eu já trouxe tudo que eu preciso. Na verdade, eu não sei se é tudo que eu preciso. Eu só trouxe um monte de bloco e toda a redstone que eu tinha, que era um pack 48 e dois comparadores. Eu juro, é tudo que eu tenho. Ah, não, tem mais 24 aqui, ó. Nossa, agora sim. Você é louco, Vinícius 13 chora. Bom, e pela terceira vez eu tive que ir até minha base pra pegar mais itens. Um ovo. Meu Deus! Bom, e lá eu tive que pegar mais pedra, mais redstone, um monte de coisa. Meu Deus do céu, eu não aguento mais. Vamos pra parte da construção. Finalmente, agora eu tenho tudo. Pelo menos o básico pra começar a construir a farm. E agora tá na hora da timelapse. Eu coloquei isso daqui pra simbolizar a nossa subida. E isso daqui pra simbolizar a descida. Eu vou fazer a primeira parte que eu vou ficar observando a farm. E lá pra frente vai ficar a farm em si. Então... é isso aí. Então nada, né? Então bora começar esse bagulho. Beleza, a gente já tá na altura 195, é o suficiente. Já não tem bicho nenhum mais embaixo de mim, já não tá spawnando. Tirando essas tartarugas aqui, eu não sei por que que elas ainda continuam no mapa. Não era pra isso acontecer, mas enfim, né, galerinha? Tá, beleza. Ficou um pouco confuso, eu acho, porque eu não parei pra explicar, né? Mas, basicamente, é o seguinte. Eu fiz um elevador de água ali, obviamente, que tá bem feio, mas ele vai servir pra eu chegar aqui nos funis. E aqui em cima vai ser o chão da farm. E eu tenho que fazer isso só porque eu não tenho a Elytra, né? Porque eu não consigo voar. Se eu tivesse jeito de voar, eu não precisava estar fazendo essas coisas ridículas pelo mapa.
beleza. A parte de baixo da farm já tá pronta, na real. É isso daqui, tá ligado? Os bichos vão cair aqui. Em qualquer lugar que eles caiam aqui, mano, eles vão direto pro meio, tá ligado? Não tem outra escolha pra eles. Quer dizer, tem aquela escolha... Maldito Creeper, mano. Tem aquela escolha ali, né? Que é ficar em cima dos blocos que não tem água. Eu não gostei dessa estratégia, viu, senhor Creeper? Bom, vamos lá. Vamos começar a fazer as plataformas, então. Sorte que eu já deixei com o andaime aqui, que fica um pouco mais fácil pra subir, né? Eu espero que eu não seja explodido. Tem nenhum bicho? Não tem nenhum bicho? Não. Tá, beleza. Eu terminei então a primeira camada aqui da farm. Ela vai ter 8 camadas, 8 plataformas no caso. E ao todo vai ter 32 por 32 de tamanho essa farm. E eu só tô fazendo isso daqui por conta da decoração, por conta de que vai parecer um spawner no final. Porque isso daqui não é nada econômico, né? É como se eu estivesse fazendo duas farms só. Aqui tem a plataforma completa e aqui tem um quarto de uma plataforma completa. Então... não compensa fazer desse jeito. Eu só tô fazendo pra ficar bonito. Ah, tem um pequeno problema que acabou meus blocos. Então eu vou ter que pegar mais. E agora é hora de montar o nosso beacon, né? Pra conseguir pegar um pouco mais de pedregulho. Tcharam! Pressa 2, beleza. E é isso aí, eu vou ter que pegar bastante pedra. Como a decoração eu vou deixar pra mais tarde, eu preciso dessa pedra aqui que ela é mais fácil de quebrar, tá ligado? Então a parte de fora, a parte que seria a decoração, eu vou trocar toda por pedra. E aí na hora de quebrar fica mais fácil, porque, pô, a minha outra opção seria o quê? Ardósia, tá ligado? Só que a ardósia ela demora pra quebrar. Ela não quebra num clique só. Então, seria horrível. Bom, vamos lá então. E é isso, vamos pegar... Eba, pedra! Uhul! Agora que eu já levantei todas as plataformas, a gente só precisa fechar essa mega caixa e fazer o sistema de redstone pra torre do meio e depois pras torres laterais. Ah, se bem que o sistema de redstone é a parte mais simples dessa farm, tá ligado? O mais difícil é ter bloco suficiente pra fazer esse quadradão imenso aqui, tá ligado? E como eu já disse, não compensa fazer essa farm desse jeito que eu tô fazendo, galera. Eu só tô fazendo assim pra ficar bonito, pra ficar na ideia lá do spawner, pra ficar parecido com um gerador de bicho. Então, não siga essa tática, ok? Meu Deus, olha isso, mano. Uma farm sem o teto. Sai, bicho. Mano, tá pronta, rapaziada. É isso daqui. Já tá na medida certa, no tamanho certo. Os blocos tá tudo certo. Agora a gente precisa fazer a parte de redstone. E depois eu preciso fechar isso daqui, né? Que é bem importante. Basicamente, a parte da redstone são dois sistemas. É um sistema pra essa torre central, pra essas plataformas do meio. E outra que comanda as das pontas. Vou fazer primeiro os da ponta, que é mais fácil, tá ligado?
Então, rapaziada, esse é o resultado da nossa farm. Cara, levou bastante tempo, foi bem da hora de construir isso daqui. E, mano, ficou muito da hora porque eu construí perto da borda, eu achei que deu todo um detalhe a mais, tá ligado? Bom, e não acabou por aqui, eu vou ficar agora um tempo esperando pra ver qual é a eficiência dessa farm. Eu vou ficar 30 minutos parado, eu vou dar uma limpada aqui nos baús agora e vou ficar 30 minutinhos parado. Tá, então vamos lá, deixa eu pegar aqui tudo que já dropou, né, pra não... contabilizar. Beleza, tô aqui mais ou menos no meio da farm e é isso. Vamos lá então pro momento da time-lapse, rapaziada. Bom, eu acho que já se passaram os 30 minutos. Vamos ver aí o resultado final. Eu tô bem empolgado. Tá cheio de bicho aqui. E, cara, tem que arrumar isso daqui. Eu vou colocar andaime em tudo. Porque eu acho que no andaime, esses bichos aqui não nascem, né? Mas, enfim. Meu Deus. Mano, meia hora lotou dois baús praticamente, cara. Essa farm é insana, rapaziada. Bom, e como eu disse, essa daqui não é nem a mais eficiente, tá ligado? Então, realmente, eu fiquei meio assustado agora. Eu não esperava tudo isso. Como eu já tinha dito, é bem difícil construir essa farm e decorar no mesmo dia. Porque além dessa farm ser gigantesca, eu preciso de muita coisa pra decorar. Eu também não tenho shulker box, então meu inventário é muito limitado. É bem complicado mesmo fazer essas construções grandes. Então, eu realmente espero que vocês tenham gostado. Espero de verdade que vocês deixem o like aí pelo meu esforço. E se inscreve aí se você ainda não tá inscrito, mano. Por hoje, o vídeo é esse, rapaziada. Eu espero de verdade que vocês tenham curtido a nossa nova farm. Ela ainda não tá com a cara do spawner, mas isso vai ficar pro próximo vídeo. E eu vou ter que fazer algumas farms pra poder decorar essa farm aqui. Então, é por isso que não dá pra colocar tudo em um vídeo só. Bom, rapaziada, é isso. Valeu, tamo junto. Obrigado aí todo mundo que assistiu até o final. Espero vocês no próximo episódio e falou! We'll be right back.